A atualização do Orgulho foi cancelada pelo Adopt Me, porque os jogadores odeiam essa atualização. E será que ela vai vir esse ano? Bom, entenda tudo deste vídeo aqui nesse vídeo, tá? Mas eu vou pedindo pra você deixar like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum de novo. E você também pode virar membro por apenas R$2,99 e ajuda muito o canal, apoia demais, ou então mandar um valeu nos comentários. Não esqueça de passar na descrição do vídeo, onde eu coloco uns canais e vídeos desses canais bem interessantes pra você acompanhar, beleza? Mas como assim a atualização do Orgulho é tão odiada pelos jogadores? Tem tantos patches fofos que chegam nela, por que ela é tão odiada? Bom, assista até o final, então você vai entender tudo, tá? Mas já peço pra vocês, né, deixar o like aí novamente, porque, gente, o like é de graça, então qualquer pessoa pode deixar o like e me ajuda muito. Agora fique com o vídeo. E bora lá falar sobre o assunto. Como assim o evento do Orgulho pode ser cancelado do Adopt Me? E como assim que as pessoas odeiam esse evento, que vem pet fofo, que vem coisas representativas? O porquê que esse pessoal odeia esse evento? Acho que você já sabe muito bem o motivo, né, galera? Bom, infelizmente algumas pessoas aí, alguns jogadores da Adopt Me são homofóbicos, né? Pra quem não sabe o que é homofóbico, é uma pessoa que não respeita a orientação sexual da outra pessoa. E o Adopt Me, eles trazem isso, a tradição do Orgulho, como representar, representar aí o pessoal dessa comunidade, né? E por conta de várias pessoas ter uma determinada religião, elas acabam não concordando, que tá tudo bem, ninguém é obrigado a concordar com nada, mas acaba que elas também acabam não respeitando isso, né? E daí, gente, toda vez que o Adopt Me traz a atração do Orgulho, eles recebem hate. Tô aqui com a skin da Mar, gente, é muito bom farmar com a skin da Mar, tem que skin da Mar linda. Mas deixa eu colocar aqui a skin do Orgulho que eu fiz. E, gente, tipo assim, toda vez a atração do Orgulho, o pessoal mete hate no Adopt Me, massacra o Adopt Me por conta disso, entendeu? Mas por que que o pessoal massacra o Adopt Me? Vou explicar pra vocês. Começando que a maioria são homofóbicos, né? E por conta da religião e tal, não concorda. Bom, gente, tem uma grande separação entre concordar e tem uma grande separação entre respeitar. Porque concordar, ninguém é obrigado a concordar com nada, né? Vamos aí falar a verdade. Mas respeitar também, cada um deve respeitar cada um, entendeu? Então, tipo, a minha religião, eu sou evangélico, eu sou cristão. Então, a minha religião não concorda com isso aí que o Adopt Me traz nessa atualização. Mas agora, eu sou contra essa atualização? Óbvio que não. Não sou contra. Eu sou a favor porque representa uma boa parte do público do Adopt Me, né? Porque, galera, tem gente do público do Adopt Me que faz parte dessa comunidade. Tem gente da equipe do Adopt Me que faz parte dessa comunidade. Então é uma atualização representativa para esse povo, né, galera? E, gente, é uma atualização muito interessante, entendeu? E eu tenho amigos que são dessa comunidade. Nossa, eu acho que todos meus amigos são, né? A maioria são. Então eu totalmente respeito isso, sabe? E eu acho que o pessoal deve ter mais respeito também. E não tacar hate pelo Adopt Me trazer. Porque, gente, se for pro Adopt Me não trazer essa elevação de representatividade, por simplesmente as pessoas não concordarem, eles também não iriam trazer o Natal, não iria trazer Halloween, não iria trazer Ano Novo Lunar. Porque tem religião que não concorda com isso, que não acredita nisso. Então por que Adopt Me traz também? Por que esse povo também não vai tacar hate quando vem Natal, sendo que tem religião que não concorda com o Natal? Por que esse povo não vai tacar hate quando tem Halloween, entendeu? E também, mas agora um outro ponto que eles falaram, que realmente nisso daí eu concordo um pouco, que é sobre o jogo ser de criança, né? E esse assunto não ser um assunto para criança. Bom, começando que eles devem, ou esse público aí, deve parar de achar que o Adopt Me é um jogo de criança. Adopt Me não é um jogo só de criança, não. Tem muitos adultos que jogam sim Adopt Me. Tem a maioria da parte é criança, a maioria da parte é criança. Porém, não acho que a Adopt Me deve se fechar por conta disso, né? Porque, gente, isso é totalmente... Não é verdade totalmente. Tem muitos adultos que jogam, tem muitos adolescentes que jogam. E já tem noção sobre isso, né? E o que eu acho muito engraçado, galera, é porque tem uns jogos que tem coisa muito pior pra criança, gente. Um exemplo aí é Brookhaven, que é o jogo mais famoso aqui. E, gente, tem tanta coisa lá, galera.
as crianças fazendo coisas inapropriadas dentro do motel, gente. E ninguém diz nada. E os youtubers gravam um vídeo falando sobre isso. Pelo amor de Deus, gente. E o Adopt Me traz outra relação de representatividade sobre algo que o pessoal mete hate, galera. Vamos ter ali um respeito? Vamos concordar? Ninguém precisa concordar. Agora vamos ter um respeito pelas pessoas? Entendeu? E é isso. E aí, eu concordo com essa relação. E eu quero muito que venha esse ano. Porque, gente, os pets que vêm são muito fofos. O Bode, o... Como é o nome do outro lá? Esqueci. É Gamo? É Gamo alado, né? É o cervo. São pets que eu acho muito lindos, né? Mas o que eu acho é que a Adopt Me pode trazer essa relação com um outro nome, né, galera? Seria muito legal isso trazer com o nome a relação arco-íris. Daí ser um evento arco-íris, né? Uma moedinha arco-íris. Da gente poder comprar pets com essa moeda. A gente poder comprar carro. Aí poder comprar acessório. Seria muito legal se a Adopt Me aí transformar essa relação do orgulho em algo que continue representando a comunidade, mas também tire um pouco o foco disso, né? Porque realmente as crianças aí não têm muita noção sobre esse determinado assunto. E também, gente, já que o Adopt Me não traz o Valentine's Day por achar que o jogo é de criança, por que o Adopt Me traz a tradição do orgulho, né? Tipo, eu sou totalmente a favor da televisão do orgulho. Mas se o Adopt não vê nada sobre a televisão do orgulho desse assunto de criança, eu acho que ele também não deveria ver nada sobre o Valentine's Day. A minha opinião, né? Eu sou totalmente a favor dessa televisão. Mas, gente, se tu não é a favor, não deixa dislike no vídeo, se inscreve no canal. Cada um tem a sua opinião, né? E essa é a minha opinião. Mas daí, gente, eu amaria se viesse uma girafa arco-íris. Nossa, gente, os pets arco-íris seria top, né, galera? Uma girafa arco-íris seria muito top. Uns pets aí bem interessantes, eu iria amar. Ó, veio esses dois pets aqui, ó. Veio a cabra, no de 2020. E veio o Gamo, o cervo alado, no de 2023. Mas, gente, de 2020, o Adopt Me já sofreu muito hate. E mesmo assim, eles trouxeram em 2023. Então, não acho que o Adopt Me vai deixar de trazer essa televisão por simplesmente o pessoal não gostar. E lembrando que essa televisão vem no próximo mês. Ou é no próximo mês, ou é em julho. É entre o próximo mês e entre julho. Então, nos próximos dois meses, essa televisão provavelmente vai vir pro jogo, tá, galera? E também queria aproveitar aqui esse vídeo aqui pra perguntar pra você. E aí, você é a favor a essa atualização no jogo? Eu sou, porque eu acho que cada um deve, né, ter aí a sua representatividade dentro do jogo, né? Então, eu sou super a favor disso. Me conta nos comentários se você é. Infelizmente, o mundo ainda tem muitas pessoas que não conseguem deixar a vida dos outros de mão e cuidar da sua, né? Tem até gente falando que quem concorda com isso não é normal. Então, eu não sou normal. Eu sou louco mesmo. Eu não sou normal mesmo, não. Mas, galera, chegou a esse nível do povo falar isso, gente. Então, tem aí um pouquinho de senso também, né? Essa televisão aí é uma televisão totalmente legal, né? Então, eu espero muito que venha aí pro jogo, sim, né? Tem até aqui orgulho, ó. Tem as bandeiras, ó. Cada bandeira. E tem os móveis também, ó. Então, será que esse ano também vai vir móvel, né? Também tem veículo. Nossa, eu amo esse veículo aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu amo esse veículo, que é um veículo que solta arco-íris. É muito legal esse veículo. Muito, muito legal mesmo. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem, ó. O tapete arco-íris. Olha só. Muito legal, muito divertido. Eu amo esse veículo aqui, ele é muito demais. Também tem brinquedos. Então, eu sou totalmente a favor dessa atualização. É uma atualização legal, né, galera? Mas vamos ver aí se a Adopt Me vai cancelar ela ou não, beleza? Lembrando que os brinquedos vai estar atualizando os brinquedos, né? Os presentes. Ó, gente, essas bandeiras aqui, ó. Ó. Eu comprei quase todas, né? Eu acho que eu comprei quase todas. E na verdade, gente, eu menti, essa atualização não tem desde 2022, não. Essa atualização tem desde 2021, galera. Isso mesmo, tem desde 2021, porque aqui na loja do barco tem os pins das bandeiras, né? Então essa atualização tem desde 2021 no jogo, se eu não me engano. Eu acho que foi 2021, né, que veio esses pins. Eu acho que foi. Então não acho que a Adopt Me vai cancelar, não. Mas o pessoal taca muito hate quando vem.
Eu tenho todos os pins aqui, galera, e vocês? É de graça, então super de boa, ó. Eu tenho todos esses pins. Mas enfim, galera, coloca aí nos comentários se é a favor ou não. Lembrando que os brinquedos aqui, né, os baús, os presentes, vou estar atualizando. Vocês estão preparados pra tá, receber essa atualização? Eu tô, ó, peguei aqui bastante presente e tô bem preparado aí. Mas enfim, se você gostado, um beijo e até o próximo vídeo.